de um desastre ecológico desse, então não pode ser uma energia limpa. Então nós estamos aqui encarecidamente pedindo para que o governo não financie mais esse crime. Então contra Belo Monte, estamos aqui contra a construção do Belo Monte, exatamente em função desses crimes todos. Chico quer dizer água boa, os povos da floresta estão em pé de guerra. Vai haver um grande embate e os índios vão ser exterminados, porque eles sabem que se acabar com a terra, vai acabar com todas as gerações. Vão abrir um canal em Belo Monte maior que o canal do Panamá, inundar de água. Vocês não imaginam a consequência que isso trará para o planeta, para o Brasil. Os primeiros povos atingidos serão do Xingu, mas depois, quando chegar tufão, chuva, tempestade, granizo, é porque começaram a desequilibrar lá em cima do Xingu. Tem o planejamento de fazer uma hidrelétrica em cada rio da Amazônia. É um absurdo. O Brasil é o último tesouro ambiental do mundo. Nós temos que preservar as nossas reservas naturais e não acabar com elas. Basta fazer usinas de energia solar. Elas não poluem, elas não devastam. E todos terão energia eólica. Não precisa acabar com o rio, acabar com a vida. Fazer uma hidrelétrica do tamanho de um monstro. Todos os ambientalistas se referem a essa obra como um belo monstro. Profunda e grande, elas jamais tinham chegado aqui pela primeira vez que chegaram. Um desmatamento de Belo Monte, isso será uma constância. É isso que nós queremos. Belo Monte é um crime contra a humanidade, não só contra os povos indígenas, mas contra toda a população do mundo. Nessa missão sustentável.